Fala, moleques, molecas, beleza? Tudo bem com vocês? Eu sou o Miss Jack e hoje, galera, a gente vai estar aqui no mais um vídeo. E hoje, galera, eu vou estar ensinando como fazer barulho de moto na sua bike. Galera, eu sei que o vídeo não vai ser muito bom porque ainda não comprei o tripé, o computador, mas logo logo eu vou fazer vídeo de Minecraft. Então, bora lá partir pro vídeo. Deixa eu pegar aqui. Aqui, galera. Vocês podem colocar aqui. Eu vou fazer uma demonstração do barulho para vocês. Peraí. Deixa eu ver o lugar que eu posso posicionar. Aqui tá bom. Aqui. Escuta o motor, hein, galera. Escutaram, galera? Esse motor foi muito top. Foi top demais. Eu sei que foi muito top. Galera, você pode fazer com que você pode colocar aqui. Você pode colocar pra você ver. Deixa eu pegar a câmera. Você pode vir colocar aqui, ó. Pode colocar aqui. Não, vai fazer um maior barulho, galera. Fazer muito barulho. Mas muito barulho mesmo. Na minha bike. Ainda mais que eu ainda vou colocar garupa. Né? Ainda vou colocar garupa. Não, vai ficar muito fera, galera. E também meu pai disse que vai comprar uma bicicleta motorizada. Não, vai ser top, vai ser foda. Deixa eu só demonstrar o barulho de novo. Tá vendo, galera? Se você gostou, dá seu like. Falou, esse foi mais um vídeo de Miss Jack. Falou!